E aí galera, vou compartilhar com vocês aqui este meu NB Series ajustado por mim aqui. O autor do NB Series é o Boris Vorovstovs, alguma coisa assim, que é aqueles NB Series novos, versão 313, onde você encontra essa belíssima água transparente para o mar. Então, aqui é uma outra versão que eu estou compartilhando com os meus ajustes. O pessoal pede bastante aí as minhas versões, né? Só que como vocês viram no começo do vídeo aí, aquelas configurações que eu mostrei no começo do vídeo é diferente dessa que eu estou demonstrando agora. Essa que eu estou demonstrando agora, eu tentei ajustar para ficar o mais leve ou possível. Então, o que você está vendo aí é o mesmo ENB Series, mas só que com as configurações o mais leve possível, sem muitos efeitos, sem nada, só o basicão mesmo. Deixa eu ativá-lo, aperta Enter Shift e olha aqui, ó, as configurações mais leve possível que eu consigo deixar aqui na configurado para vocês, tá? Então eu vou fazer uma pequena demonstração, como vocês podem ver. Primeira coisa, nesse NB Series eu recomendo que você comece utilizando com brilho no máximo, porque eu ajustei ele com brilho no máximo, tá? Martin McFly gosta de ajustar com brilho pela metade. Este aqui meu, eu tive que ajustar com ele com brilho no máximo para poder ajustar o contraste e tudo. Olha só como fica. Bem viva as cores, tá? Tem várias versões desse NB Series 313. Tem várias versões, eu tenho outras versões aqui, mas essa aqui eu vou compartilhar com vocês, que é uma das mais simples, não é muitos arquivos, tá? Que tem aí para adicionar. Então olha aqui, ó. Aqui com um brilho no máximo, varia muito com a textura do cenário e dos pedestres, né? Varia, né? Eu tô usando a skin aqui da Lollipop Alta Definição, mas olha os pedestres, ficam perfeitos também. As texturas com os pedestres também fica muito show. O CJ Insanity também fica perfeito trabalhando aqui, ó, na textura do CJ Insanity junto com normal map, tá? Pack de texturas que eu estou utilizando é aquele meu do GTA 5 novo, completo, full, vai vir com areia, tudo. Vegetação também, vegetação overval que eu compartilhei também para usar com pack. Skybox, estou utilizando aí, eu já compartilhei, é o mais simples de todos que eu compartilhei, que ele fica sempre de dia, tá? Que é o que eu recomendo para utilizar com esse NB Series, mas você pode usar qualquer outra aí, tá? Vai ir com um time sync pronto já, que eu já deixei pronto um time sync junto com o NB Series para ser utilizado com ele. Independente do Skybox, utilize o mesmo time sync que vier na pasta data. E é isso aí, ó. Vocês podem colocar direto no alguns arquivos dentro da pasta Modloada. Eu vou deixar a instalação fácil para vocês aí, quando vocês fizerem o download aí. E olha aqui, ó. Deixa eu demonstrar aqui os veículos. Até a sombra eu tirei os efeitos, eu tirei tudo para deixar o mais leve possível. Mesmo assim, esses novos ENB Series versões 313 do que eu tô compartilhando aí agora, ó. Olha só, eles pesam um pouquinho, isso é um pouco pesado mesmo, então é necessário ter uma placa de vídeo aí boa, tá? A melhor coisa que vocês fazem é testar, mas eu já tenho que avisar logo, ó, que eles trabalham com uns efeitos novos aí, então ele muda drasticamente os gráficos do seu GTA San Andreas. Essa é a versão para PC fraco, seria, né? Placa de vídeo fraca, né? Eu estou utilizando aqui a mais fraca que eu tenho, é uma GTX 570 com pack de texturas e tudo mais, né? Então é o que vocês estão vendo aí, eu consigo rodar de boa. Se você tiver uma placa mais novas, das gerações mais novas, melhor ainda. GTX 660 em diante, com os drivers tudo atualizado,
devido aos novos efeitos shaders que essa CNB Series adiciona. Então você é obrigado a manter atualizada sua placa de vídeo lá, seja ela qual for, da Nvidia ou da AMD ou VGA, seja de onde for, você tem que manter atualizado para poder rodar esses NV séries de boa, tá? E todos os veículos aí, eu tô com uma outra diferença grande que vocês vão ver, são uns veículos que são em alta definição, importado. Se vocês utilizarem os pacotes de veículos que eu já postei aí, que tem uns veículos em alta definição, vocês vão ver eles com uma perfeição muito grande. Vai ficar muito realista, ó. Então aqui vocês já têm a noção de como é a versão PC fraca que eu estou demonstrando. É o mínimo que eu consigo fazer, é isso. E vou demonstrar agora a para PC forte. Então vamos alterar aqui. Agora, gravando aqui com as configurações para PC forte, umas configurações mais pesadas, onde irá forçar bastante aí o desempenho do seu PC. Essa é a versão aqui, ó. E é bem diferente, tá? Muito mais forte. As cores, a iluminação, tudo, ó. Deixa eu tentar pegar aqui um veículo aqui qualquer. O chão da praia vai ficar forte, a iluminação do sol, hein? E olha que não tem os reflexos solares, nem o Nace Flex, é somente o Skybox que eu tenho aqui utilizando, tá? O brilho no máximo. Para vocês verem. E por aí vai, ó. Aí vocês podem se divertir aí. Se vocês quiserem configurar, vocês configurem aí a gosto de vocês. Quem já manjar fazer ajustes e configuração pode estar fazendo, né? Porque, ó, do jeito que eu já deixei aqui, já tá muito louco. Aí se você tem um GTA bacana com veículos, estilo os veículos fodásticos que eu já postei, um pacote aí de veículos funcionais, um Verfit, né? Acende os faróis e os piscas e tudo mais, que nem esse daqui, ó. Vocês podem estar testando aí para ver como é que fica aí, ó. Se você já tiver também aqueles mapa que eu postei aí recentemente aí, o projeto insano do Rei Kay lá, deixa eu tentar ver se eu encontro aqui, ó. Aí, aqui, ó, olha só, no em mapas estilo projeto insano ou Insanity, o NB Series trabalha perfeitamente, tá? Nas texturas do GTA Sanders original, que não tem efeitos nem nada, é tudo básica, fica com a iluminação muito forte. Mas se você estiver utilizando um projeto Insanity ou projeto Insano, fica perfeito, fica muito realista, ó, que nem vocês estão vendo aqui agora, ó. Mas para isso você tem que ter um PC forte, hein? Como é nova geração de NB Series, tudo é novo, então é claro que vai se atualizando e ficando cada vez mais forte, ó. Ó, deixa eu mostrar aqui uns skins diferentes para vocês verem como é que ele trabalha, ó. Bacaninha, ó. Por exemplo, olha aqui, ó. Olha só como é bacana, ó, a iluminação do skin, ó, que vem aqui, tem opção de normal map. Fica perfeito, olha aqui, ó. Membros de gangue. Deixa eu colocar o CJ aqui em Insanity de novo, ó, pra vocês verem. Fica muito bonito. E é isso aí, galera. É só fazer o download
e instalar aí no seu GTA San Andreas. Coloca aí um pacote de carro brasileiro aí, ó, muito louco. Isso daqui foi compartilhado lá no site da equipe do... Uma pena que o Gabriel Lima tenha que parar com o site lá, né? Devido a problema com o PC, ele tá pedindo ajuda também, né? Porque se não fosse ele, nem ia encontrar esses veículos top aqui. Fixa, muito louco. Na equipe Dub PC. Aí quem puder dar uma ajudinha ao Gabriel Lima, ó, pode estar entrando lá no blog dele lá e pegando maiores informações, tá? Então, é isso aí, galera. Se você quiser dar uma modificada aqui, ó, somente no brilho, ó, vai abaixando conforme o seu monitor aí. Eu não sei qual é as configurações do brilho e contraste do seu monitor, mas vocês podem ir diminuindo para vocês verem, ó. Ele vai dar uma escurecida, mas vai dar uma reforçada na cor e no contraste aqui da iluminação. Vai ficando bem mais realista. Tá? Olha isso. Se você quiser exagerar mesmo na escuridão, coloca aqui no meio aqui, estilo Marty McFly, ó. Tá? Olha só, o veículo parece que é com pintura, aquelas pinturas, como é que fala? Camaleão, né? Olha. É o NB Series. Adicionem todos os arquivos direto na pasta do GTA San Andreas. Tá? Não vai no mod loader, não. Não é para adicionar nada no mod loader. A não ser a pasta data, que tem o time seek. Aqui lá você pode adicionar. Mas o resto eu recomendo direto na pasta do GTA San Andreas. É facinho. Meia dúzia de arquivo aí, ó, já era. Muito louco vai ficar seu GTA San Andreas. E é isso aí, galera, beleza? Então, olha só, um veículo aqui já apareceu colorido aqui, ó. Posso aumentar aqui o brilho um pouquinho. Olha só como fica perfeito aqui, né, ó. Né? O PC tá gravando com o Fraps. Então o Fraps, vocês estão ligados que pesa pra caralho na hora de gravar. Mas também ele mantém a qualidade original na hora de converter aqui o vídeo. Então eu vou gravar com o Fraps mesmo, mesmo que se der alguns lagzinho, que eu tô ligado que vai dar aí na gravação. O importante é vocês verem a imagem como fica, né? Pra PC forte. Olha isso. Ou aumenta o brilho total. E já era. O NB Series bacana. Não tem mais nada pra fazer no NB Series aqui, ó. Vocês podem ver aqui, ó. Olha a iluminação das casas, ó, como fica perfeito, né? Skybox vocês podem escolher à vontade, mas eu recomendo o que eu vou deixar na descrição, que é este que eu estou utilizando, pra vocês testarem do jeitinho que eu estou utilizando aqui. Pack de texturas também, vou deixar tudo na descrição aí, pra vocês não ficarem perguntando. Vou deixar tudo aí. Clica aí, mostrar mais aí, e vocês vão ver os links aí, vão pegar pelo nome e já era. Vai ficar muito bonito. Beleza então, galera?